Papai, por que uns nascem para enxergar e outros nascem cego? Ô, filha, é porque é a vida é assim. Então foi Deus que me fez assim, pai? Para não enxergar? É isso que o senhor quer dizer? Não, filha, eu não tô dizendo isso, sabe? Deus é maravilhoso. Não foi Deus que fez você assim. Você nasceu assim. Então, minha filha, tudo no tempo certo. E você vai ficar bem, porque eu tô trabalhando para isso. Ô pai, você é o melhor pai do mundo que eu tenho. Então, eu vou enxergar? Ô, filha, sim, você vai voltar a enxergar. Olha, o doutor falou para mim que tem chance de você voltar a enxergar. Que bom, papai. Só precisa de tempo, filha. E dinheiro também, né? Mas o seu pai vai fazer de tudo. De tudo, minha filha. Pra você voltar a enxergar. Mas, papai, já chegamos? Se nós chegamos? Tá quase, filha. Pertinho, tá? Olha, papai te ama, filha. Eu também, papai. No fundo do meu coração. Eu não vejo a hora de enxergar pra ver o senhor e o mundo como é que é. Você vai ver, filha. Viu? E você é minha esperança. Você é minha vida, você é meu tudo. Então vou fazer de tudo, filha, pra você voltar a enxergar. Tá certo, papai. Em nome de Jesus, né? É sim. Vamos? Vamos. Segura, vai. Irmão, você arrumou o comprador para comprar minhas terras? Arrumei não, irmão. Mas eu não entendo. Por que você quer vender suas terras? Irmão, eu quero ver a minha filha chegar. O doutor falou pra mim que ela tem chance de voltar a enxergar. A cirurgia é cara. Então eu vou ter que vender minhas terras pra eu ver a minha filha chegar. Mas Marcos, você quer vender seu único patrimônio só para realizar um sonho de uma menina que nem sua filha de verdade é? Irmão, por que você tá falando isso? Só tô falando a verdade, Marcos. Olha, eu sei que a Eduarda, ela não tem o meu sangue, mas quando a mãe dela morreu, a Eduarda foi pra mim como uma vida pra mim. Ela me ensinou a viver nesse mundo. Eu vi a Eduarda pequena na minha mão. Então ela é minha filha. Não importa o que for, o que seja, a Eduarda vai ser minha filha. Então, eu quero que você arrume um comprador pra isso. Faça isso por mim, meu irmão. Tá certo, irmão. Vou fazer sim. Tá bom? Hoje mesmo vou sair procurando para ver se eu encontro alguém. Faça isso. É só isso que eu peço. Tá certo. Vou lá. Tá bom. Eu vou fazer de tudo. De tudo mesmo. Quero ver a minha filha enxergar. Ô, filha, Oi, papai. você andando por aí? Sim. Por que você saiu de casa, filha? Porque tá muito chato o papai lá dentro. Você me chamava, filha, pra É. gente passear. Olha, à noite vamos sair, tá bom? Pra onde, papai? Vamos pra pizzaria, enfim, vamos na cidade, né? É Dar uma sim. volta pela praça e andar nos brinquedos, que já chegou os brinquedos aí na Sério, cidade. papai? Sim, filha, viu? Ô, filha, olha. Seu pai tem uma boa notícia pra você. O que, papai? O seu pai vai mandar o meu irmão William, seu tio, arrumar o comprador pra comprar minha fazenda. Pra fazer o seu, né? Mas, papai, O que, filha? você tem certeza que o senhor quer vender essa fazenda? Oxe, filha, com certeza. Quero ver você chegar, tá? E o médico falou pra mim que 100%
a chance de você voltar a enxergar. Então, filha, só tenho a agradecer a Deus. Então, eu vou vender minha terra, filha, tá? Fazer a cirurgia. Quero ver você chegar, filha. Você vai ver. Tá? Tá. Viu? E não se preocupe não, filha. Viu? Que o seu papai sempre vai estar por perto. Tá certo, papai. Viu? Viu? Espero que o meu irmão, filha, arrume o compadre logo, logo, logo. Espero que ele arrume. É. É isso. Filha, é... Quer ir dar uma volta mais eu? Quer sim, papai. Bora. Cuidado, filha. Bora. Tá certo, se preocupe não. Pronto, é isso mesmo. Tá bom. E aí, William? Ué, Eliseu, vem cá. Ó, vou desligar aqui, viu? O que, macho? Olha, eu tenho uma proposta pra te fazer. Pode falar? É que deu uma doida na cabeça do meu irmão e ele tá querendo vender a fazenda dele. Vender a fazenda? Ele nunca... Quis vender aquela fazenda, mano? É, mas deu uma doidinha nele e ele quer vender. Sim. E o comprador vai ser você. Oxi, eu, William? Sim, você mesmo. Não sei que eu sou lascado, mas tem nada. Fala uma coisa dessa, não. Você não vai comprar com dinheiro, nós vamos fazer um trama. Sim, que trama é isso? Você quer sair dessa vida? Quero, William, quero com certeza. Quer ganhar dinheiro? Com certeza. Então vamos ficar ricos. Mas como? Hoje mesmo. Como? Eu já sei de tudo, o plano. Você topa? Não pense duas vezes, não. Se você não quiser, eu chamo outra pessoa. Não, eu topo na hora. Então, beleza, tá tudo pronto. Eu vou levar você lá pro meu irmão e vou convencer ele, vou dar minha palavra para que ele acredite que você tem dinheiro e para ele assinar o papel. Aí a fazenda já vai estar no seu nome. Daí, então, eu tenho um site muito seguro, especial. Bota a fazenda lá, venda, a gente pega o dinheiro e se manda daqui. Já tô cansado de viver aqui junto com meu irmão. Tem certeza disso, William, mesmo? Tenho sim, vamos embora? Vamos embora. Tá vivendo, né? Vamos pisar. Ô, filha. Oi. Vamos pro cercado, né? Ver a Dorinha, né? Bora. Eu acho que... Meu sogro, posso andar com a Eduarda? Pode sim, Danilo. Minha filha, você quer? Sim, papai. Pode sim. Posso mesmo? Pode. Olha, agora... Pode me chamar... Pra que isso, rapaz? É pra ela. Uma flor para uma flor. Mas enfim, pare de me chamar de sogro. Não, mas é só costume mesmo. Danilo, eu não consigo ver a flor. Não, você consegue cheirar. Olha, eu gosto de você, rapaz. Você sempre faz minha filha rir. Também gosto, tá? Do senhor e dela mais ainda. Tá bom, olha. Vocês podem sim, não, viu? Vai. Bora pode, entrar. Agora cuidado, viu? Tá certo, não vai, tá certo, pra, tá certo. Não vá pra longe. Tchau, filha. Irmão, será que ele conseguiu um comprador pra minha terra? Irmão? Oi, irmão. É, e esse rapaz? Você não pediu pra arrumar um comprador? Tá aí. Então você conseguiu, irmão? Claro. Um comprador? Tudo bom, rapaz? Tudo bom. Eliseu, esse aqui é meu irmão Marcos. Marcos, meu prazer, Marcos. Ô, irmão, muito obrigado, rapaz. Nada, você sabe que eu faço tudo por você. Ô, cara... Fica muito agradecido, sabe? Irmão, é sério mesmo isso? Sim, você não pediu porque eu arrumasse? Tão rápido, não foi? Lógico. Pensei que ia demorar. Obrigado, meu Deus. Obrigado, meu Jesus. Olha... Esquece aqui minhas terras? É. Onde a sua vista alcançar, é minhas terras. É grande, né? É grande. Bastante grande. Bonito também. Eu tenho certeza que você vai gostar. Pronto. O meu irmão já disse o preço? Já. Você já falou o preço? Já? Já sim, irmão. Então é isso, só assinar o documento, sossegado. Mas vai passar para minha conta, não é isso, irmão? Primeiro você assina o documento, aí a gente vai lá. Mas, irmão, tem certeza? O cara pode é de confiar, confiança. Pai, pode confiar mesmo que... Só filmar com uma eu sei, pai, calma, eu sei, meu irmão. É porque ele tá preocupado logo com o dinheiro para... Não, meu irmão, é isso, eu confio em você, cara. Então, vamos assinar o documento, tá bom? Bora. E não se preocupe, não. Tá, irmão? Eu vou pegar o documento ali e não assina aqui, tá bom? Certo. Espera aí, irmão. Certo. Obrigado, meu Jesus.
falei pra você, ia ser fácil. Meu irmão é muito idiota. Pô, acho que ele desconfiou alguma coisa, né? Desconfiou nada, viu? Não, ele é todo lesado. Rapaz, de certeza, William. Fique calmo, rapaz. Ué, eu vou confiar em você, William. Mas se já vir pra mim, vai já vir pra você também. Fique com medo, não. Você tá com medo de quê? Não é medo não, né? Mas... assim que ele assinar o papel, a fazenda já é sua. A gente... eu pego, coloco no site, vendo, pego o dinheiro, lhe dou sua parte, fico com a minha e parto no meio do mundo. Ó, macho, eu confiei em tu, macho. Se tu me enrolar, tu vai se ver comigo. Tu já começou, né? Rapaz, fique calmo. Você acha que eu ia me ferrar também? Apoio, tá certo. Você tá falando, hein? Tá certo. Eu esperei que chegue o documento aqui. Tá vindo ali. Pronto. Tudo assinado já, né? Tudo certinho. Então é isso. Documento das terras. Logo, logo, o dinheiro cai na sua conta, irmão. E sua filha vai estar por aí, correndo, brincando. Ô, irmão, muito obrigado. Obrigado mesmo. Eu não tenho palavras para decifrar isso. Nada. Você tá fazendo por mim, meu irmão, viu? E Deus vai dar em dobro. E, cara, obrigado mais uma vez, viu? Nada, Marco. É obrigado mesmo. Uma honra. Viu? Certo. Então, tudo certo, né? Depois o dinheiro, né? Tá tudo certo. Depois o dinheiro cai na sua conta. Bora, William. Vamos fazer o quê? Vou levar ele em casa. Você leva ele em casa, mas... ah. Ele não veio com carro. Tá, irmão, pode ir. Deixa eu... sai daí, tu quer... oxe, hein. Tchau, meu irmão. Ô. O sol já tá se pondo, eu tô sentindo. Nadinha? Como é que você sabe que sou eu? Pelo perfume. Você nunca troca esse perfume. Sempre é o mesmo. Você já tá mais linda do que antes. Obrigada. Nadinha, você sabe me dizer se o sol tá se pondo mesmo? Tá, tá quase ficando de noite. Eu acertei. E por causa do clima também. Nós estamos um pouco... cheguei, Eduardo. Oxi, Naldinha, tá fazendo o que daqui? Aí, sai, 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 sai. Oxi, tá fazendo o que perto da minha namorada? Naldinha. Vem, Eduardo, levanta. Naldinha, já foi? Já? Oxi, o que é que ele tava aqui fazendo perto de você? É, ele só veio conversar comigo, Danilo. Ó, oh, eu trouxe mais uma rosa pra você, cheira. Danilo. Oi. Essa rosa tá, sei lá, um cheiro estranho. Tá não, cheira, tá cheirosa, cheira. Olha. Não, Danilo, é, obrigada. É, bora sim, bora, já tá escurecendo, senão seu pai vai ficar preocupado. Vamos. Acho que ele tá falando perto da minha namorada, hein. Que namorada, Danilo? Não. Como assim, doutor? Como assim a Eduarda é minha filha? Não, isso não, tá, não pode estar acontecendo. Titio. Meu pai? Tá certo, doutor. Obrigado. Não. Eu não posso ser pai daquela cega. Titio, como assim? Eduarda. O senhor é meu pai? Não, você não escutou isso. Escutei. O seu pai é o Marcos. Eu não sou seu pai. Você acaba de dizer aí com o doutor... Sim, eu sou seu pai, mas eu não quero ser seu pai. Seu pai é o Marcos. Não fala nada disso pra ele. Mas você me humilhou. Você me chamou de cega. É o que você é. Não vejo a hora de contar pra minha filha que eu consegui vender. Marcos. Faça. Preciso te contar uma coisa. Ô, Viviane, eu também preciso contar coisa pra você. Olha, eu consegui vender a minha fazenda. Eu vou conseguir, né, a cirurgia da minha filha. Sim, o que você quer contar pra mim? Pode contar. Então, Marcos, é que a Eduarda, ela não é sua filha. Eu sei disso, eu já até falei pro meu irmão que... Meu irmão falou, pra que você vai vender a sua terra que tá... Marcos, sua é filha... sério? Sim, eu sei quem é a minha filha. E daí? Eu sei quem é o pai dela.
Não tô entendendo, Viviane. Eu sei quem é o pai dela, Marcos. A sua falecida mulher, ela me contava tudo. Eu sei que vocês andavam juntos, mas... E quem é, Viviane? É o seu irmão, Marcos. Meu irmão? Sim, o seu irmão é pai da Eduarda. Mas como assim, meu irmão? É pai? Como? Não tô entendendo, como assim? Ela disse que já tava grávida quando ela veio morar comigo. Não sei de quem que faleceu, um pai da Eduarda. Mas, Marcos, não foi porque ela quis fazer isso. Ele pegou ela à força. Ela não queria. Ela me contou isso chorando já. Então ela... Então ela mentiu pra mim? Sim, Marcos. Mas foi pro... Meu irmão fez isso? Minha fazenda, eu vendi. Eu vendi a fazenda. Não tem como ser. Não tem como ser, Viviane. Essa é a verdade, Marcos. Não tem como... querendo ou não, você tem que aceitar. Mas não tem como ser, meu irmão. Como assim? Eu não tô entendendo. Meu irmão, ele me ajudou. Arrumou um comprador pra ocupar essa fazenda e... Cadê meu irmão? Onde ele tá, hein? Preciso falar isso com ele. Será que isso é verdade mesmo? É sim, Marcos. Ela nunca mentiria pra mim. Sempre me contou tudo. Sempre falou a verdade pra mim. Marcos, o que você vai fazer? Eu vou achar meu irmão. Eu vou tomar satisfação com ele, Viviane. É isso. Marcos! Meu irmão! Eu preciso falar com você. Cadê o rapaz que roubou minhas terras? Ele foi depositar seu dinheiro. Olha, já não dá mais pra acreditar em você, meu irmão. Hoje, por que você tá falando isso? Você é um covarde e um mentiroso. Por que você tá falando isso, Marcos? Não sei como nem explicar. É verdade que... Que a Eduarda é sua filha. Você aproveitou da minha mulher. Fala a verdade pra mim, seu covarde. De onde você tirou isso? Fala a verdade, William. Olha, Marcos. Hoje eu recebi uma ligação. De um doutor. Ele me falou que... Que a Eduarda era minha filha. Seu covarde. Então você aproveitou... Marcos, para com então isso. Você aproveitou da não minha... Não vai adiantar de nada, me não, solta, Marcos. Então você aproveitou dela. Aproveitei de quem? Da minha mulher. Marcos, não. Para com isso. Ela falou pra mim, ela contou a verdade. Antes de você ter ficado com ela, casado com ela, eu tive um caso com ela antes. Um caso. Você é um mentiroso. Ela falou a verdade pra mim. Ela disse que você... Você... Forçou ela. Forcei. Você é um covarde, William. De onde você tá tirando isso, Marcos? Você forçou ela sim, ela nunca mentiria pra mim. Ah, pois ela te falou algo errado. Olha, cadê o rapaz que comprou a minha terra? Eu não quero saber, William. Eu não quero. O que ele se possui da minha conta, eu quero passar pra ele, eu quero mudar com a minha terra. Eu não tenho mais nada a ver com isso. Como assim? É com você e ele. Como assim? Se ele quiser devolver a fazenda, porque já tá no nome dele, então isso aqui já não lhe pertence mais. Não, William, tá errado. Cadê-lo? Ele foi depositar seu dinheiro, Marcos. Você é um covarde, irmão. Você é um covarde. Você vai pra onde? Eu vou embora, Marcos. Marcos, brigar não vai adiantar em nada. Já aconteceu. Do que adianta você perder seu tempo com isso? Tá errado isso. Eu sei que tá errado, Marcos. Eu sei disso. Por que ele fez isso, meu irmão? Esse tempo todo eu acreditando nele. Seu irmão é uma farsa, Marcos. E agora o que eu vou fazer? O que eu vou contar pra minha filha? Vou chegar lá perto dela. Filha, você é totalmente filha do meu irmão, aquele covarde. Marcos, que... não tem um jeito. Explica, tenta. A Eduarda é muito nova pra saber o que decidir da vida, o que é a vida. Eu sei disso, Marcos, mas é melhor falar a verdade do que você mentir pra sua própria filha. Nunca faça isso. Sempre conta a verdade pra sua filha. Ela não merece viver de mentiras. Você tá certa mesmo.
Eu vou fazer isso. Tchau. Tá vendo. Valeu, vice. Não sei se eu fiz certo contar a verdade pro Marcos, mas ele precisava saber. Ô, filha. Filha, por que você tá chorando? O que aconteceu? Filha! Papai. O que aconteceu, filha? Por que você tá chorando? O que aconteceu? O Danilo fez alguma coisa com você? Não. Filha, por quê? Papai. Filha, pode falar o que tá acontecendo? Eu descobri. Não tô entendendo. Que descobriu o quê, filha? Quem é meu verdadeiro pai. Você descobriu? Mas como, filha? Quem te contou isso? Não tô entendendo. Eu escutei o titio falando no telefone. E ele falou que eu era filha dele. Então você sabe quem é seu pai? Como assim, papai? Como assim? Ô, filha, era isso que eu ia contar pra você. Eu também descobri a verdade. A Viviane contou pra mim. O meu irmão, aquele filhão covarde, ele esforçou da... Ele forçou a minha esposa, sua mãe, enfim, ficar com ele. Sério, papai? Ô, filha, olha, mas fica assim não, filha. E por que você tá chorando tanto? Ele falou alguma coisa pra você de mal, enfim. O que ele falou pra você, filha? Ele me chamou de cega. Ah, infeliz. Falou que nunca queria ter uma filha cega. Miserável. Ô, filha, fica assim não. Olha, filha, eu também tô decepcionado pelo meu irmão. Olha, escuta, você sempre vai ser minha filha. Você não pode ter o meu sangue, mas vai ser sempre a minha filha. Entendeu? Sim. Sempre. Eu quero ver você voltar a enxergar, filha. Eu quero ver você ver esse mundo lindo que Deus criou para todos nós. Então, filha, você é minha filha de verdade. E o senhor sempre vai ser meu pai. Sim. Então, para de chorar, viu? Eu já resolvi tudo com meu irmão. Aquele infeliz. Ele vai pagar pelo que ele fez. Tá certo. Mas fique sabendo que eu lhe amo de verdade. Eu também, papai. E você vai ficar bem, filha. Sim, papai. Um abraço, vai. Vai ficar bem, filho. Tenho certeza disso. Mas, papai. Oi. Tô muito triste. Triste como assim, filha? Era pra ele pelo menos me dar um abraço e ficar alegre porque eu sou filha dele. Tá, filho, mas ligue não, tá? Seu pai é eu. É sim. Tá bom, filha. Vamos? Levanta, vai. Bora pra dentro. Cuidado pra não cair. Você vai ficar bem, filha. Vou sim, papai. Agora, seu pai, você entra pra dentro de casa, que o seu pai vai resolver um negócio. Sobre a terra da fazenda, sabe? Uhum. Viu? Tá bom? Tá. Bora. Quem é tu, William? Quem é tu, macho? Como assim descobriu o quê, William? Ô, macho, se vira com essas coisas. Vou meter o pé daqui, com tudo. É aqui, William. Marcos. Ah, então é ele mesmo? É sim. Você vai pra onde, seu covarde? Eu, Marcos, eu tô indo ali, Marcos. Eu tô vendo um negócio, Marcos. Você é um mentiroso. Eu descobri tudo. Você e meu irmão tá de trama comigo. Descobriu o quê, cara? Eu não fiz nada. Cadê o dinheiro que não caiu na minha conta ainda? Que dinheiro, Marco? Tá esquecido da terra que eu lhe vendi? Olha, cadê o documento da terra? Eu quero assinar, eu quero passar pra mim. Eu quero de volta. Cadê, Eliseu? Marco, não foi eu não, Marco. Foi seu irmão que tomou tudo isso. Eliseu, veja bem. Calma, Marco. Veja calma. Bem, você tá mentindo. Marcos. Olha, é melhor você
Vamos resolver isso aqui logo, porque senão chama a polícia. E você passa seu resto da vida preso na cadeia, sofrendo lá, junto com os caras bem altos que nem você. Então, cuida, macho. Passa. Cadê? Não, não, Marco. Pelo amor de Deus, Marco. Então passa. Cadê o documento? Não foi eu não, Marco. Foi seu irmão que armou tudo isso, Marco. Você sabe que eu sou lascado, não tenho nada na vida. Eu sei disso, e por que você escolheu essa vida? Por que você resolveu fazer isso? Porque eu não tenho nada na vida, Marco. Não tenho nada, Marco. Vai, cuida. Qualquer... E é desse jeito que você quer alguma coisa pra vida? Deixa aí, você não vai ganhar nada, só vai acabar perdendo. Eu achei uma maneira melhor. Maneira melhor. Viver vai, cuida, vida. Cuida, cuida, cuida. Meu irmão é um covarde. E você também. Você é um covarde porque você tá com ele. Então olha, olha, escuta. Amanhã a gente vamos lá pro cartório passar tudo pra mim. Entendeu? Tudo pra mim. Assina lá. Tá certo, Marco. Marco, foi seu irmão, Marco. Armou tudo isso. Eu não quero isso, não. Já tá tudo resolvido. Eu quero você amanhã, tá bom? Melhor você fazer isso. E pra onde você ia? Eu ia fugir, Marco. Mostra seu irmão. Miserável, meu irmão. Passe bem. Você vai agora? Vou sim. Eliseu, é isso que você quer pra sua vida? Viver roubando os outros? Tomando dinheiro dos outros, fazenda? Isso não vai te levar em lugar nenhum, não. Isso não, Viviane. Você sabe que eu vim aí jogada aí, sem casa, sem nada. Procurava um trabalho. Você roubar as pessoas não vai dar em nada, só vai estragar a sua vida. O apenas tá procurando uma maneira mais fácil, Viviane. De ter as coisas. Não faça isso mais não, Eliseu. Deus te deu uma última chance. Eu sei, Viviane. Tô arrependido disso. É bom tá mesmo. Peço desculpa. Você tem que pedir desculpa pro Marcos, não é pra mim, não. Eu tava tão aperreado que nem deu tempo de pedir desculpa aí, mas... Eu peço desculpa a ele, Viviane. Tá, agora eu vou indo. E não faz isso mais, não. Tá certo, Viviane. Meu Deus, que eu fui da minha vida, meu Deus. Fui da do Willian. Aquele covarde. Mas ele vai pagar por isso ainda, que ele fez comigo. Vai pagar muito bem. Sujar só a minha imagem. Não aguento mais essa vida, de jeito nenhum. Eliseu! Eliseu! Cuida, mas vamos embora! Cuida de quê, William? Cadê o documento? Que documento? Eu montei daqui! Eu peguei de ele! Não acredito numa coisa dessa, não! Ele. Sua, não tô acreditando! Errado, como é que você faz uma coisa dessa, Eliseu? Dá pra ser preso por causa das tuas coisas! Oi, tu não tô acreditando num negócio desse, não! Tu é burro porque tu desse o papel a ele! Eu sou burro, William! Agora eu sou burro, hein? Dá pra ser preso! Tá. Tu errando tua irmã e tudo, William! Que preso que é, Eliseu? E agora o que a gente vai fazer? Ele chegou aqui na minha ação, William. Por causa da sua culpa. Eu não vou fazer nada, William. Nada. Tá me dando dor de cabeça. E agora como é que eu vou fugir liso? Liso, William? Liso? Como assim? Você não sabe de nada. Aquela cega é minha filha. A cega é tua filha, William? É, ele descobriu tudo. Quer dizer que tu pegou a mulher do teu irmão, William? Você não entende. Tem mais agora, William? Não sei o que é que eu faço, mano. Ô, William, eu não posso fazer nada com você agora. Mais nada. Ô, Eliseu, dê pelo menos ajuda. Ajuda, William? Ajuda? Tu ferrasse comigo? Deixa eu passar pelo menos essa noite aí. Aqui não, William. Procura pra você ir, que é melhor. Viu? Você já acabou de me comer a vida. E agora, Eliseu? Agora, não posso fazer nada. Pode ir embora daqui do meu barraco. Viu? Você foi muito burro, não era pra você ter dado o documento a ele. Eu fiz o que era certo, William. Já fiz demais errado já. Fez certo depois de ter feito errado tantas das vezes. Oi. Deixa eu dormir essa noite aí. Aqui não, William. Vaza daqui, William. Vaza daqui. Ô, Eliseu, abre essa porta, Eliseu. E agora o que é que eu faço? Que burrada! Ô, filha, cuida, você tá demorando. Filha! Filha! Ô, filha, você tá demorando. Vamos! Olha, vai chegar tarde na cidade. Bora! Papai! Oi, filho, o que está acontecendo? Eu tô conseguindo ver, papai. Sim.
Sério, filha? Sim, papai. Olha. Eu consigo ver. Aqui tem quantos dedos? 5. 1, 2, 3, 4, 5. E agora, filha? 10. Não, filha. Quanto tem aqui? 9. Filha. É verdade, você tá chegando? Sim, papai. Ó. Mas como assim? Sim, papai. Eu tava tomando banho. Eu não acredito. Aí. Sim, papai. Eu vou até enxergar. Obrigado, meu Jesus. Sabia, filha. Papai, eu pensava que eu nunca ia enxergar. Mas... Filha, olha, você tá vendo tudo mesmo? Sim. Esse aqui é o carro do senhor, né? Sim, filha. Obrigado. Abraço seu pai, filha. Obrigado, meu Deus. É sério mesmo, você tá chegando, filha. Sim, papai. Mas como assim? É milagre, filha. É milagre. Sim. Tudo que fazemos aqui, filha. Tudo que a gente faz aqui. Tudo de bom que a gente pronta aqui, filha. Olha, Deus nos dá. E Deus dá em drobo, sabe? Uhum. É por isso, filha. Então... Olha, filha. É essa aqui que é a escuridão? É sim, filha. É a noite. A noite. Sim. Você vai ver o amanhã. O dia vai ser tão maravilhoso, filha. A tarde. A tarde. O pôr do sol. E a praia que você vai ver. Filha... Não... Meu Deus. Olha, filha. É... Fale com o seu amigo Danilo, enfim. Com a Viviane. Vamos comemorar. Vamos sim, papai. Vamos comemorar na pizzaria, filha. Sim. Tá bom? Tá. Agora vamos, filha. Vamos. Vai, Rudê, vai. Vai, filha. Papai, a porta não quebra, não. É porque você vai se acostumar ainda, filha. Vai. Obrigado, meu Jesus. Obrigado, meu Deus. Filha, não tô acreditando, filha. Eu também não, papai. Vamos chamar a Viviane e o Danilo? Tá, vamos lá.